Todos sejam bem-vindos. Venho-vos mostrar hoje umas comprinhas que fiz. Mandei vir online, mandei vir do El Corte Inglês, do supermercado do El Corte Inglês. Encomendei num dia, veio no dia seguinte, portanto foi muito rápido. E eles estão com uma promoção muito boa que eu já vos vou falar depois ali, que dão uns cheques mágicos, uns vales para descontarmos depois, mas eu já vos falo sobre isso. Vou começar já por vos mostrar. Mandei vir alguns congelados aqui, assim, algumas coisinhas. Mandei vir os bifes de atum da Brasmar, que gosto bastante. Por isso, aqui assim, bifes de atum, custam cerca de 3,90€ esta caixinha. Trazem duas unidades. Mandei vir também da Brasmar, mandei vir os medalhões de salmão, também são duas unidades. Aqui assim, também da Brasmar. Eu gosto muito dos congelados desta marca, por isso, sempre que encontro, há em muito sítio, não é só no Corte Inglês, mas neles têm sempre disponível. Assim, quando mandamos vir online, eu gosto de pôr sempre os da Brasmar. Portanto, aqui assim, dois destes. Mandei vir umas delícias do mar da Pesca Nova. Também para fazer, eu as delícias do mar, a maior parte das vezes desfio-as assim, faço assim em fiozinhos, não é verdade? E depois ponho com maionese, é assim para fazer tipo umas tapas com maionese. Depois ponho assim sobre pãozinho torrado, fica muito bom. Portanto, mandei vir também aqui os smiles da McCain, batatinhas. Portanto, são batatinhas para levar ao forno e são assim estes smiles, estas carinhas, são tão boas. Eu adoro estas batatas, ando sempre à procura nos supermercados, às vezes está esgotado, não há. É uma embalagem de 600 gramas. E mandei vir também mais salmão, aqui assim, desta vez da Gel Peixe. É um conjunto de três, custa 6€, e são três tranches assim de salmão. Portanto, é em quantidade, são 300 gramas. Portanto, mandei vir também mais este assim. De congelados foi isto. Depois mandei vir também bananas. Mais umas bananas aqui assim. Mandei vir iogurtes, e os iogurtes eu agora estou a usar os da Eleva, substituí os que usava, que eram aqueles light and free, sabem, de coco, que eu já comprava há muitos meses. Agora substituí por estes da Eleva, da Mimosa. São iogurtes que eu gosto imenso. Então comprei dois conjuntinhos destes que têm framboesa, amêndoa e sementes de linhaça. Portanto, eles são assim, quatro embalagenzinhas assim, dentro da coisa. Portanto, mandei vir oito destes, assim, não é? E mandei vir também estes que vou experimentar pela primeira vez, que são de quinoa, avelã e coco, e têm sementes de abóbora. Portanto, estes são assim mais clarinhos, não sei se dá aqui para ver, os outros são rosados, estes são assim mais clarinhos. Mandei vir também duas unidades, portanto, aqui assim, para estes para experimentar, e estes já conheço e estão completamente aprovados. Depois mandei vir três embalagenzinhas de latas de salsicha, estas da Nobre, 10, cada caixinha, cada lata. Portanto, mandei vir três. Aqui assim, mandei vir também um sumo da uva moscatel da Dom Simão, 100% espremido. Portanto, aqui assim, tem uma embalagem assim gira. Estão a ver? Eu adoro sumos de uva, por isso estou sempre. Eu costumo comprar até uns de uva da Ceres, daquela marca de sumos da Ceres, que tem um de uva que é assim maravilhoso, uva branca. E este também é de uva branca, portanto, vamos ver se também é bom. Eu conheço os sumos da Dom Simão e gosto, mas em geral. Este aqui, por acaso, vou experimentar pela primeira vez. 1 litro de leite, que Mimosa. Este é geralmente é o que eu compro, leite magro, bem essencial. Aqui, este, portanto. Mandei vir aqui um Asti. Vamos ver se eu vos consigo mostrar a garrafa. Assim, é grande e é pesada. Um Asti Santero. Aqui assim é doce. Portanto, eu vou utilizar este. Vou utilizar, sabem, assim, quando fazemos peras em vinho tinto, eu vou substituir, em vez de fazer em vinho tinto, vou fazer em Asti, porque já é doce, sabem? Acho que vai ficar muito bom. Tenho que ir buscar peras, que me ficou a faltar, que não mandei vir desta vez, mas estou a pensar
começar a fazer então peras aqui no neste no Asti. Um litro aqui, um litro não, 750 mililitros de azeite de galo, portanto o clássico, mandei vir o clássico, estava a um preço bom, estava com uma promoção, acho que estava a 2,90 euros, portanto é mais ou menos o preço que eu costumo comprar, portanto mandei vir. Uma latinha de Nesquik Extra Choque, que agora é o meu preferido. Um frasquinho também de azeitonas verdes, estas aqui assim, sem caroço. Depois, vamos ver, vamos ir por aqui. Estava com uma promoção excelente. Estas pastilhas, deixa-me ver, isto pesa, que eu queria-vos mostrar, que é uma promoção ótima que o Corte Inglês tem, que são as pastilhas para a máquina da Sun All in One. São 90 pastilhas e estavam a 9,90 euros. Portanto, se quiserem ver estas pastilhas, 90, eu acho que é uma quantidade excelente, não é verdade? E estão a 9,90. Acho que é uma promoção ótima. Há muitas promoções, assim, às vezes dos detergentes da máquina, e seja de louça, seja de roupa, mas esta aqui achei que era muito bom por causa também da quantidade, a 9,90. Eu geralmente a 9,90 consigo comprar assim 60, não é? Estas são 90, portanto, e também havia com limão. Só que quando eu fiz a encomenda havia, mas depois o senhor ligou-me a dizer que estavam esgotadas, se queria substituir, e eu substituí por estas. Era ao mesmo preço, exatamente, substituí para as normais, portanto estas não são de limão, mas pode ser até que fiquem disponíveis as de limão agora proximamente. Portanto, 9,90. Natas, comprei já natas aqui, maior quantidade também, um bocadinho do que aquilo que gasto normalmente. Também já a pensar um bocadinho nos doces que vou fazer de Natal, portanto já estou a comprar para depois não ter que comprar tudo de uma vez, não é? Então comprei 8. 8 natas destas. São as que eu uso sempre, são as natas da Mimosa cremosas, especial para bater. É as que eu gosto mais. Esta é nata gorda, pois, porque é para bater, não pode ser as mais. As que têm menos teor de gordura, porque senão não crescem. Eu dou-me bem com estas, assim, gosto destas. Ficam sempre firmes, sabem? Então, dou sempre preferência por estas. Depois, também mandei vir três fermentos de padeiro. Este é da Fermipan. Mandei vir três destes, assim. E mandei vir três destes, da Vainé, que compro habitualmente. Os da Vainé, também, portanto, são todos eles têm saqueta, têm quatro saquetas lá dentro. É para fazer o pão. Agora tenho comprado mais fermento de padeiro porque tenho estado a fazer outras receitas de pão sem ser aquela que na máquina, portanto, já com a farinha que compro ou no Pingo Doce ou no Continente, não é? Das aquelas já pré-feitas. Agora estou a fazer mesmo uma receita. Então, por isso é que tenho comprado mais fermento de padeiro. Leite em pó, mandei vir duas embalagens de Molico, custam 4,90 cada embalagem, portanto duas, mandei vir duas, também é para o pão, leva leite em pó, portanto também comecei a comprar mais leite em pó. Aliás, eu nem comprava leite em pó, só agora desde que faço o pão com receita assim caseiro, é que realmente tenho que ter sempre leite em pó em casa. Depois, duas manteigas, mandei vir duas manteiguinhas destas da Mimosa normal, com sal, um patê La Piara de fiambre, e umas batatinhas fritas destas individuais das Pringles, que às vezes dá jeito esta embalagem, tem pouquinho, é porque são pequeninas, têm 40 gramas. No entanto, às vezes dá jeito assim para não ficar aberto, não é? Assim, enquanto estamos a ver uma série, por exemplo, estamos a comer uma batatinha frita, portanto, assim, estas pequeninas. Mandei vir Bon Maman, as bolachinhas da Bon Maman, que está difícil de encontrar, só encontro no Corte Inglês. O Continente costumava ter, mas agora nas últimas vezes não tem tido, e então mandei vir aqui as bolachinhas de manteiga da Bon Maman. Também ainda de limpeza, mandei vir um Silit Bang, estava também com um preço muito bom. O Silit Bang estava a 1,99 euros. Eu compro este sempre, o roxinho, aqui este da pistola, branco e roxinho, que é o Lexívia Higiene, que é o que eu acho que é mais eficaz na limpeza, principalmente nas casas de banho e em qualquer, sabem, nas juntas assim dos azulejos, coisinhas assim desse género. É muito eficiente, tira tudo, não deixa formar nada, portanto, é o meu preferido e estava a 1,99 euros, apesar de eu ainda ter, mas mandei vir outro porque estava realmente com um preço muito bom.
Depois, vamos ir aqui, mandei vir leite condensado neste da bisnagazinha. Isto não é bem uma bisnaga, é um frasquinho. É mesmo do El Corte Inglês. Portanto, é leite condensado, é igual ao das latas, simplesmente dá mais jeito. E isto é uma embalagem de, deixem-me só ver, 450 gramas. E dá muito jeito assim para levarmos para a mesa, por exemplo, para deitar em cima de bolos, para deitarmos no chocolate quente. Eu uso para tanta coisa. Eu adoro leite condensado, portanto, utilizo para muita coisa. E dá muito jeito, depois guardo no frigorífico, ok? Portanto, dá-me mesmo muito jeito. Mandei vir chá, eu gosto muito deste chá deles. Especificamente, este é do Corte Inglês mesmo, é a infusão Línea, é um chá verde, tem chá, portanto, tem chá verde, tem menta, tem anis, tem malva, é assim uma mistura muito agradável. Se ainda não experimentaram e se gostam de chá, experimentem este, porque é mesmo muito bom este chá, é mesmo deles, portanto, é a infusão Línea aqui assim. Mandei vir, acho que foi 5, não foi? 5, exatamente, 5 destes chazinhos. Depois, guardanapo. Guardanapos Renova Gold são também dos meus preferidos. Papel higiênico, mandei vir este Grand Royal, são 6 rolos e têm 4 capas. Portanto, aqui assim, e mandei vir dois conjuntinhos, com, aqui assim, portanto, dois conjuntos destes. Assim, lenços de papel, também mandei vir lenços de papel mesmo do El Corte Inglês, gosto deles, são estes do ursinho, e depois a embalagem lá dentro também tem o ursinho, e mandei vir duas, aqui assim, duas embalagens, portanto, de lenços de papel, também é uma coisa que se está sempre a gastar, portanto, também temos de ter sempre em casa, não é verdade? Mas aqui vamos passar à parte melhor, que são as guloseimas e as feiras do chocolate, que agora já estão em todos os supermercados. É a minha perdição mesmo, por isso tive que me controlar até para mandar vir isto, porque já apetecia muito mais coisas, não é? Mas pronto, tem que ser com calma também, a dose de açúcar. Então, mandei vir do El Corte Inglês Seleção aqui o torrão de queijo e. Estes são assim mirtilos, portanto é queijo e mirtilos. É tão bom, tão bom. Não é torrão, como é que ia te explicar? Assim, não é duro, é mole, é como se estivessem a comer chocolate branco com um recheio. Isto é maravilhoso mesmo. Não é assim muito barato. Ele custa, eu penso que estes custam 3 euros e picos cada caixinha destas. Não é assim realmente muito barato para a quantidade. Mas é assim uma tablete, tem 250 gramas e eu adoro. Eles só costumam ter isto por Natal, assim, às vezes em janeiro ainda há, mas basicamente aparece pelo Natal e isto é delicioso mesmo, é maravilhoso. E mandei vir também o de pinha, portanto, o de ananás, igual, que é também um saborzinho, é um praliné, eles são pralinés lá dentro, é assim também maravilhoso, nem tenho palavras, eu adoro estes. Estes torrões, adoro, adoro. E há mais, também mais recheios. Há também de três chocolates, há de arroz doce, que eu também gosto. Portanto, tive que me controlar aqui para mandar a vir estes, mas eu acho que eu tenho que fazer outra encomenda de lá, se calhar, e vou meter pelo menos mais dois ou três, porque gosto mesmo deles. Depois, pastéis de gema. Para quem gosta de bolinhos de doce de ovos, pastéis de gema também adoro. Portanto, estes são mesmo também do El Corte Inglês. Mandei vir estes pastéis de gema. Tem um recheio generoso de doce de ovos. É massa, pão e doce de ovos, basicamente. Mandei vir estas empanadas de massa, pão. Também são, têm menos recheio aqui que os pastéis de gema. No entanto, têm um recheiozinho também. Portanto, maravilhosas. E são assim estas meias luas. São muito bons. Gosto dos dois. Este aqui, talvez tenha, para quem gosta mesmo de doce de ovos, tem mais. O recheio tem mais doce de ovos, mas são os dois muito bons. E mandei vir também da Della Viuda os pastéis de gema deles. Estes até se encontram em mais sítios, há no Continente, há no Pingo Doce. São ligeiramente mais caros, custam, penso que é 4,90 euros, anda por aí mais ou menos. Mas são também maravilhosos, também muito bons. Eu nem sei qual é que gosto mais, sinceramente, entre os Della Viuda e os.
o Corte Inglês mesmo, são os dois excelentes. Eu aconselho-vos a comprarem um de cada, porque é difícil escolher. E ainda de guloseimas, vi que havia como novidade After Eight de gin tónico e menta. E então, eu adoro After Eight, então mandei vir esta. Parece que é uma edição limitada, é de gin tónico e menta. Eu vou abri-las proximamente mesmo, portanto, eu depois digo-vos o que é que achei, porque assim, a saber a gin tónico é capaz de ser bem original, não é? E de guloseimas foi isto, portanto, até acho que me comportei, faço só o que havia. Depois, um álcool também, portanto, 70 graus. Mandei vir este álcool. Mandei vir duas embalagens de Bioten, este body shape, portanto, que já vos falei várias vezes. É um remodelante da Bioten. Eu acho que funciona, por isso tenho usado sem parar e mandei vir duas caixinhas. Já só tinha uma de reserva em casa e então mandei vir duas aqui assim. Portanto, é um produto que para mim funciona, por isso é que eu agora tenho usado até sem parar. Vou aqui ao chão só para vos mostrar. Mandei vir água também. Mandei vir um garrafão de Luzu de 7 litros e mandei vir 7 garrafões de Monchique. Estou a gostar muito desta água, por acaso, não consumia, comecei assim a consumir esta de Monchique, esta água de Monchique, aí há cerca de 2 meses, assim, mais ou menos. Até porque aqui a mercearia ao pé de mim tem esta água, é uma das que tem, e então comecei a comprar. E agora mando vir também, quando faço compras online, mando vir também. Portanto, mandei vir 7 garrafões, 6, 7 no total, mas 6 de Monchique. Ok? E foram estas as compras. Totalizou, passou pouco de 180 euros, estas comprinhas aqui que vos estou a mostrar. E eles agora têm, como vos estava a dizer no início, uma promoção que são os cheques mágicos. E então são vales de 10 euros. Que podem depois descontar nas vossas compras futuras, ou seja, por cada 50 euros que gastem na próxima compra, podem descontar 10. Eu tenho 18 cheques, aqui assim, mandaram-me 18, portanto, porque não chegou para 19, não chegou a 190, portanto, mandaram-me 18 cheques e eu agora, na próxima encomenda que faça, por cada 50 euros posso descontar e são válidos até 31 de janeiro de 21, portanto ainda dá para fazer próximas compras, não é? E gastar aqui, não sei se todos, mas alguns, pelo menos, destes cheques mágicos. Eu acho ótimo, não é? Até agora para as compras de Natal, não é? Que também às vezes fazemos um bocadinho mais alto, uma compra mais alta nos supermercados. É ótimo, temos este desconto aqui. Dá para utilizar online, dá para utilizar nos Supercor, que são os supermercados mais, um bocadinho mais pequeninos do Corte Inglês, e mesmo no Corte Inglês. Portanto, quer façam online, quer vão lá, podem ganhar os cheques e também descontá-los quando fizerem então as próximas compras. Portanto, achei ótimo aqui. Outra coisa também que vos queria dizer, nas compras online, nestas, não paguei portes, o que também é ótimo, não é verdade? Espero então que tenham gostado. Obrigada por terem assistido. Encontramos amanhã. Beijinhos!